Beijo do Vals versus Beijo do Chu. Eu vou começar a desenhar. Eu fiz esse círculo com tinta guaz aqui. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Vou puxar pra cá. Pronto. Então, vamos começar a desenhar. Não, mudança de plano. Vou desenhar uma nova Beyblade aqui. Não vai ser mais. Mas vai ser contra a Ushu. Contra a Ushu. Então vamos continuar a desenhar aqui. Escrevi aqui, ó. Escrevi assim, ó. Que deu de ver aqui, ó. Tá vendo aqui? Fica olhando aqui. Aqui, ó. Vamos desenhar bem o espinho aqui. Olha, eu vou cortando o vídeo um pouco porque ela vai demorar a ser desenhada aqui essa Beyblade. Vou cortar o vídeo um pouco porque ela vai demorar a ser desenhada. Olha como tá ficando o desenho. Vou continuar a desenhar aqui. Tô desenhando aqui. Então, tá ficando assim a Beyblade. Tá ficando assim a Beyblade. Tá aqui. Falta desenhar. Deixa eu empurrar mais um pouco. Desculpa aí por estar cortando, mas essa bebê tem um monte de detalhe aqui. Tenho que desenhar assim mesmo. Tem muito detalhe aqui. Eu errei aqui, vou dar uma apagada aqui. Peraí. Pronto, eu já apaguei. Vou continuar desenhando aqui. Pronto, aqui quase. Ela tá gravando vídeo pro YouTube, quer ver? Falei, e aí, galera que tá aqui no canal, olha aqui, ó. Tô desenhando aqui, tô continuando a desenhar aqui. Não sei se tá saindo muito bacana aqui. Deixa no comentário se vocês gostarem. Deixa aí no vídeo. Desculpa por o meu dedo, que é a sombra do meu dedo. Deixa eu mostrar aqui, Cleide, peraí. Bota pro áudio aqui. Pô, coisa aqui. Se inscreva assim no canal. Tá vendo? Alguma coisa. Se
Se você gostar aqui desse vídeo, se inscreva no canal. Se inscreva assim no canal aqui se você gostar desse vídeo. Já deixe o sininho. Tô quase terminando. Agora eu acho que só vai faltar pintar, eu acho. Não, só vou fazer um negocinho aqui. Olha, galera, como ficou aqui esta... Olha como ficou aqui essa Beyblade. Ficou muito da hora. Agora só vai pôr... Agora só vai faltar pintar ela. Eu vou pintar pra vocês verem. Eu vou pintar pra vocês verem como vai ficar essa Beyblade. Terminei de pintar a minha Beyblade. Então, como vocês viram aqui, ó, eu desenhei minha Beyblade. E pintei. Agora eu vou fazer a do Shukuranai. Não sei se vocês sabem. Tem que estar doida. Aqui eu vou pintar aqui de vermelho. Onde é aqui? Ei, Duda, fala aqui. Aí. Fala aí. Olha como tá ficando minha bebê. Vai, fala. Esse é trabalho, né? Fala aí, galera. Tá bom. Fala. Galera? Tô pintando aqui minha Beyblade. Aqui, ó. Vocês estão vendo aqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver o desenho que eu tô fazendo. Se você gostar desse vídeo, se inscreva-se no canal. Você pode pintar qualquer coisa aqui. Qualquer cor que você quiser. Por exemplo, eu pintei essa cor aqui. Eu acho que não ficou muito legal. Vou desenhar agora o Shukuranai. Pronto, tô desenhando aqui. Deixa eu ver aqui. É muito difícil de desenhar aqui a do Shu. Aqui, mas eu tô... desenhando aqui pra vocês, pra gravar tá o vídeo toda. Aqui. Aqui, galera, eu tô desenhando. Tá aqui, ó. Tô quase terminando de desenhar aqui. Aqui. Se vocês quiserem, vocês pausam o vídeo aqui pra saber como desenho. Se vocês estiverem desenhando agora com uma folha aí, né? Olha aqui, ó. Olha essa primeira... Essa aqui foi a primeira Beyblade. Daqui é a segunda que eu tô desenhando. A segunda. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Então, galera, é bem fácil de desenhar. Eu já terminei. Se vocês quiserem inventar algum detalhe aí, vocês podem inventar aí. Agora eu vou pintar. Já.